Fala galera, Jason Games de volta aqui com GTA V. Bem, esse vídeo é um vídeo que eu vou dar uma informação e um vídeo de comparação. Primeiramente, galera, eu não comecei um ano do ano passado bem e também esse ano 2014 bem. Por quê? Porque ontem entraram na minha casa aqui através da janela do meu quarto e roubou meu notebook. O notebook que eu tinha da Dell, muito bom, gravava vídeos nele, tinha os programas todos nele, tinha tudo da minha esposa nele. E o filho da puta veio e roubou. Então eu só tô com um computador só, o de mesa. Então eu vou ter que dividir com a minha esposa, a senhora Liliane Games. Então assim, vou demorar mais pra ver todos os vídeos de vocês. Se eu demorar, vocês não reparem, né? Infelizmente, eu tô com muita falta de sorte ultimamente. Esse já é o segundo notebook que eu tenho roubado em um ano e um mês, pra ser exato. O outro deu mole, esse não. Esse entraram aqui e pegaram, né? Segundo assunto, eu tô descosto aqui, mas vocês vão ver o que que é. Segundo assunto, a Rockstar Game, ela vai atualizar e ela limpou os hackers. Não tem mais hackers. Então, quem ganhou dinheiro de hacker vai perder. É chato, mas vai. Inclusive eu, que ganhei 1 bilhão. Vocês não vão perder o que vocês compraram, mas vão perder a grana, né? Isso aí vai ser um pouco chato, né? Mas paciência, né? Fazer o quê? E o terceiro assunto, quero agradecer aí meu canal. Eu mudei hoje o banner do canal, vocês dão uma olhada lá. E eu quero agradecer meus patrocinadores, True Play Gamer e Game BR, os dois irmãos figuras, petralhas. Assim, esses dois eu não vivo. Valeu, galera. Abraço para vocês dois. E a quarta é que isso? E que isso? Estamos em Nuketown em GTA V? Caramba, olha só. Nuketown em GTA V de Black Ops 1 e Black Ops 2. Aí, ó. Parecido, né? Tá aí, Nuketown de Black Ops 1 e de Black Ops 2. Quem não jogou na Nuketown, né? Tá aí as casas, ó. É igualzinho, ó. É claro que eu botei esse ônibus aqui de propósito. Por que que eu tô mostrando isso? Porque um cara fez uma Team Deathmatch no GTA Online e ele dividiu essa parte aqui e fez uma Team Deathmatch com essa parte aqui, nesse mapa. Por isso que eu estou mostrando. Eu não quis ir lá e mostrar o que ele fez. Eu fui, plantei esse ônibus aqui para ficar parecido. E ficou a divisão aqui do mapa, né? Tá aí, eu lembro quando você vem correndo e vem atirando. Aí, ó, né? Tá igualzinho. Tá até escrito ali, ó, Downtown. Lá também tava escrito Downtown, no ônibus Nuketown. Tá mais pra Nuketown 2525, né? 2025 do Black Ops 2. Então, galera, esse aí é um vídeo rápido, né? E estamos aí no mapa Nuketown. Ficou igual, não ficou não? Vamos ver se a gente consegue ver ele do alto. Tem um corvo por aqui. Está aí, Nuketown 2525, no Black Ops 2, 2025, no Black Ops 1, no Black Ops 1 é aquela Nuketown normal, né? Eu achei muito parecido e o cara teve uma boa ideia, ficou muito parecido mesmo, né? Você chega aqui, detona os caras. Pena que não tem essa arma lá, né?
Galera, agradeço a vocês. Até a próxima. Abraços. Fui. Let's go!